Oi, pessoal, boa noite, tudo bem? Hoje, dia 2 de outubro de 2022. Que horas são, meu amor? Agora sou exatamente na cidade de Sorriso, 9 horas e 8 minutos. 9 horas e 8 minutos. Vamos só mostrar aqui. Opa! Enfim, dia 2 de outubro. Aparece nisso. É, não tá aparecendo. Dia 2 de outubro. Eu e meu marido fomos dar uma volta com a cachorra agora, próximo de 8 horas da noite. A contagem de votos ainda não havia sido encerrada. Quando passamos na frente de um terminal de ônibus aqui em Curitiba. De outubro. Quando passamos na frente de um terminal de ônibus aqui de Curitiba. E o que encontramos? Jogado no meio da rua. Eu só vou dar uma dica. Ó. Ó. Olha só o que que a gente encontrou. Jogado no meio da rua. Aí eu pergunto se os votos aqui foram computados. Vou pegar aqui o número das sessões certinho. Eu tô gravando esse vídeo só para mostrar a seriedade da eleição no Brasil, né? Como não tem fraude. Porque aqui nos são algumas sessões que tem aqui, ó. Não, tem mais aqui, amor. Ó, olha lá dentro. Tem mais. Então, assim, aqui eu tenho uma inteira, tá? Eu vou mostrar a grossura disso aqui pra vocês. As duas estavam juntas, jogadas no meio do chão. Vamos ver aqui, só aqui, pra presidente. Você consegue ver aí pra presidente? Ah, que também colocou no início, né? A do presidente é lá no final. Engraçado, em todas elas, o Olha lá, olha lá. Bolsonaro ganha. Vamos desenrolar essa daqui pra vocês Vamos verem. desenrolar. Até o final. Ou Ó. seja, estamos indo registrar o boletim de ocorrência da situação. Estou gravando esse vídeo e vou encaminhar ao Procurador Eleitoral do Vai. Paraná. Espero que seja tomada alguma atitude, tá? Também estou enviando para alguns candidatos, como a